sozinho apavorando na festa. Quando apareceu a gostosa, e se é gostosa me interessa. De repente percebi, já estava encantado com a gata hipnotizando e o baile hipnotizado. Eu falei que tava bom, mas ainda vai melhorar. É fato que eu quero ela, esse fato eu vou consumar. 10 minutos de ideia, ela já abraçou. E foi aí que a sereia caiu no conto do pescador.